Se você curte ferramentas, esse vídeo é pra você. Fala galera marota que curte ferramentas. Abri uma playlist aqui no canal especialmente para falar de ferramentas. E para abrir aí com chave de ouro, vamos falar dessa super parafusadeira e furadeira da Makita. Vou mostrar para você se vale a pena ou não adquirir um brinquedinho desse aqui. Fiz ela passar pelo teste de fogo aqui. Furei metal, madeira, parede e, galera, tijolinho. Mentira! Então, se você quer saber como foi a performance dessa máquina... Nossa, máquina... Então, se você quer saber como foi a performance dessa máquina passando por esses testes, fica comigo até o final desse vídeo que eu vou te mostrar. E de cara você já deixa o seu like aqui e se não é inscrito, se inscreva no canal. Bora pro vídeo. Galera, é uma máquina aí, parafusadeira e furadeira. Ela tem um controle de torque aqui muito bom. Então, vai até o 18. Você coloca nesse desenho aqui do parafuso para você parafusar. E esse daqui é o martelete que você usa para poder furar coisas aí mais pesadas. Tá? Ela é capaz de furar até parede, tá, galera? Certamente que sim. E aqui já é para você furar aí, no caso aí, ferro, enfim. Tem esse controle aqui, tá? Que você utiliza aqui. Eu deixo no 1 para poder parafusar. E esse 2 aqui eu utilizo aí para poder furar aí madeiras mais resistentes aí. Esse aqui é o modelo HP 330D, tá? 12 watts. E aí, um ótimo custo-benefício de ferramenta. Um pouco mais caro, lógico. É verdade. Né? Pelo nome, pela capacidade que tem as ferramentas da Makita. Mas vale muito a pena, galera. Então a gente vai fazer o teste com ela aí para ver se vale a pena aí fazer o investimento. Tá? Vou deixar o link aqui também na descrição onde você pode conseguir essa máquina aqui e também ver aí questão de preços, fretes, enfim. Acompanhe comigo o teste com ela aí. Bom galera, então a gente vai furar aqui. Eu vou utilizar essa boga aqui de madeira de 8 mm e vamos fazer o teste aqui nessa madeira que é o IP tabaco. É uma madeira dura aí, madeira que a gente usa para poder fazer deck. Vou colocar a potência dela aqui no 1, tá? E vou colocar aqui para poder furar mais forte aqui. Vamos fazer um teste aí no 18, tá? E aqui no 1. Então, o mais indicado para furar é o 2. A marcação aqui, ó. Mas vamos fazer um teste no 1 para ver se ela vai conseguir. Então, galera, passou aí sem maiores problemas, tá? Agora, galera, vamos fazer o teste aí com essa broca chata aqui. Essa aqui a gente tem que colocar no 2 porque é um pouco mais difícil de furar, beleza? Parafuso menor. Parafuso médio. E o parafuso grandão. Aprovado aí no teste. Vamos fazer um teste aí agora, galera, furando aí uma parede, beleza? Vou regular ela aqui no 2 e vou colocar ela no martelete, beleza? Vou colocar ela aqui no 17 aqui, tá? Então tá aprovado aí também para furar paredes, galera. Vamos fazer o teste agora no tijolinho.
aprovada. Então, galera, nós vamos furar agora essa barra U aqui, ó, que tem aí 3 milímetros de espessura, beleza? Vamos ver como que ela vai se comportar aí. Então, se vocês gostaram aí desse vídeo, curte, compartilhe aí com seus amigos e se inscreva no canal. Assim você me anima a trazer mais conteúdos como este. E até o próximo vídeo.